Luciana Abreu esteve no programa da Cristina e, usando da palavra, leu um texto onde deixa no ar duras acusações aos seus pais, irmã e ao pai das duas filhas mais velhas. Na sequência das declarações, a irmã mais nova de Luciana, Luísa Abreu, falou em exclusivo a Manuel Luís Gouxa, numa entrevista que será emitida esta segunda-feira no Você na TV, para, acredita-se, responder a Luciana Abreu. Já o pai optou por recorrer à TV 7 dias para se defender das acusações de violência doméstica e abusos de que voltou a ser alvo. Para Luís Costa Real, a atriz não merece ser tratada como filha, tendo demonstrado desde cedo que sentia muitos ciúmes da sua irmã mais velha. Acusando a filha de ser manipuladora, o pai da atriz e cantora explicou à TV 7 dias alguns dos pormenores da sua relação com a filha, dizendo que chegou a acreditar numa reconciliação, que não acontecerá. Segundo Luís Costa Real, a filha tentou aproximar-se para evitar ir a tribunal num processo onde era acusada de difamação. Luís Costa Real conta também que a filha decidiu recuperar o caso que o envolve como forma de poder voltar a ter espaço nas notícias.